Platini! Imitando é o gato. É isso aí, rapaziada. Já chega deixando o like. Compartilha com os amigos aí. Coloca lá no status lá do WhatsApp. Manda nos grupos. É, galera, recebi o feedback de vocês aí, que meu áudio tá baixo, meu fone que tá com problema, então eu vou ter que comprar um novo fone. Mas por enquanto vai assim, que o áudio tá ruim. Mas é isso aí. Vou jogar uma partidinha aqui. Hoje tô sem tempo, mas dá pra jogar umas duas partidas aqui. O áudio tá bom ou tá ruim? Sei lá, hein? O áudio tá bem baixo, tá bem baixo. Deve tá. Aí depois eu vejo aí fazer as melhorias aí. Isso aí, vamos pegar o mapa. Não pode ter colocado o token, mas como é que foi o mapa agora? Atrás dele. Calma, fica calma. Que menino nervoso. Já perdi 40 pontos já. Deixa eu nem eu pegar meu mapa. Só tempo de jogar mais um. Já perdi 40 pontos agora no começo. 23 só. Não.
Não, agora por causa disso eu vou com o mapa de novo. Eu vou com o mapa de novo. Só de raiva agora. Salve, Mutano Gameplay. É isso aí, parceiro. Meu áudio agora tá melhor, ele tá dizendo. Mas agora falta só melhorar no jogo, né? Que morrer logo no começo assim, sem dar um tiro. Dano zero. Não dá, não dá, não dá. Deixa eu ver quem é que tá na sala. Não tem conhecido, não. Dá tempo de jogar mais um. Se morrer logo cedo. Aí dá tempo pra mais um, né? Mas senão. Aí puxa Nock. Pode puxa Nock e lutear só um pouquinho pra achar uma arma. E ir pra mais elétrico. Se der tempo, se não morrer antes, né? E já tem cara aqui. Tem cara pra essa casa, pra onde que tem cara? É, vamos pra cá. Então vamos cair aqui. Meu Deus do céu, acho que era uma arma. E agora tá travando, pra completar. Mano, é que sempre tem arma. Agora que eu caí aqui, não me deram uma arma. Deixa eu ver se vai lá. É um colete, nem vou mais. É só uma arma de rush. O que tem aqui pra soltar? Tá bom. Vou pegar lá pra pegar uma mochila 3. Opa, alguém na minha mina já caiu. Vamos lá agora. Será que ele vai fazer minha rota? Deu tempo de recuperar já. Sem arma de rush. Me adianta aí. Olha lá. Já vi. Aparece agora?
Deu, tô buscando a minha rota ali, já se lascou, né? Opa, mais elétrico, ver se a gente acha uma arma de rush. Opa, guariteiro. Deixa eu pegar ele daqui. Se tivesse uma. Isso aí. Pegar negativa. Sem mira não dá pra chegar tão. Ficar de longe. Também não dá pra chegar tão perto. Será que ele tinha matado o cara ali? Bora, guariteiro, dá um tiro. Não dá pra. Opa, apareceu, foi. Ih, já vem um cara de carro. Ele lutar lá quando ele. Opa. Pezinho, cabecinha. Eita! Tá vacilo! Só tomei uma! Cara de AW, o cara da guarita nem tava mais. Caramba, nem tava mal o cara da guarita e eu ali. Vou dar o like, você só me deu uma só. Olha o cara da guarita, o cara matou. Deixa eu ver se é hack. Se eu dei like pra um hacker, foi? Não, não, não. O cara não é hacker, não. Tem uma menina aí, ó. Vampira, amassou. Só deu-lhe uma que me matou. Isso aí, eu vou jogar um agora. E 3 pontos. Não acredito, não. Cinco e dez, vai dar 5 e 10. 5 e 25, dá tempo. Dá tempo de jogar mais uma. Mas eu não vou jogar com essa conta, vou jogar com a outra. Jogar com essa conta aqui que. Deixa eu ver isso aqui do pet aqui antes. A habilidade, trocar. Tá aqui. Boa. Tava aqui. Beleza. Vamos ver se funciona agora, né? Não funciona não, mas não.
Agora pronto. Travou tudo ali. Ainda quer que compre. Bugou. Ah, não, velho. Pera aí, mas eu vou sair. Pera aí. Ah, não, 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 não. Vou finalizar a live por aqui. Esse jogo tá doido. Aí você me quebra, né? Não quer nem mais. Tá, deixa eu vir pra cá. Bugou tudo. Histórico. Não, não, não. Tá, não. Encerra a live aqui, que bugou. É isso aí, rapaziada. Até a próxima live aí. Finalizou.